Bento XVI enviou nesta quarta-feira sua primeira mensagem no Twitter. O Papa, que criou a conta @pontifex no microblog semana passada, disse estar alegre por estar em contato com os outros usuários. No texto de até 140 caracteres, ele ainda abençoou a todos. A mensagem foi traduzida em 8 línguas diferentes, inclusive para o português. O pontífice de 85 anos tuitou de um tablet no final de sua audiência semanal. Além do tweet de estreia, o Papa vai enviar outras 3 mensagens respondendo a perguntas enviadas por fiéis sobre fé. As questões foram escolhidas entre as centenas recebidas por ele desde seu ingresso no Twitter. Desde então, Bento XVI já somou mais de 1 milhão de seguidores em todas as contas. Nos primeiros 40 minutos, o tweet em inglês foi retuitado mais de 15 mil vezes. Ainda assim, não foi o suficiente para levar o assunto aos tópicos de destaque. A iniciativa é um marco importante para os esforços do Vaticano em disseminar a mensagem católica, especialmente para os mais jovens.